E não é, Cato? O que é que se passa com ele? Se calhar foi beber qualquer cena, não sei. Ora, Cato. O que é que se passa com ele? Look at this ugly ass pants. Really, look at this ugly ass pants. Look at this. Yo, yo, yo. Look at me, look at me, look at me. Olha a casa, estás aí não? Andando. Na casa. Eu não gosto mais não, mas não esquece não. Marcaram lá em cima? Quem? Baixo? Como é que é? Em cima ou em baixo? Eu vou para cima. Dá para baixo, para baixo. Dá para baixo. Aqui depois da prisão, e vá militar depois. Mais duas equipas em Lepelvka. E para aqui? Daqui não vi ninguém. Acho que foi alguém para a cidade da Milton, mas para aqui não. Para o Jeep ali à direita. Eu vou meter para baixo. Vais lá ter, Davi, ou queres ler? Eu vou lá ter. Tenho um tal social onde marquei a verde. Tem que é um Porsche? Dacia. Um carro. Temos um Jeep já aqui dentro das cenas. Na carta não fala? Ele disse que não posso falar agora. A gajo deve estar a sacar um bico. Ele não fala. Ele está contente. Caralho. Até eu.
Eu não quero ser mau, mas já tenho 4 vezes. Se alguém me arranjar uma mira depois, agradeço. Pode ser uma 8, uma 15, como vocês quiserem. Quanto mais longe, melhor. Se der tipo para dar um tiro de uma ponta à outra do mapa, é fixe. Não acertavas um tiro. Isso dizes tu. Este lugar aqui está fraquinho, pula-se. Vendo nada. Trazia um capacete nível 2. Eu tenho SKPS e SKRL. Ana Kate, leva aqui eu vou, não tens a mexer o meu caminho. Precisas de mira agora. Foda-se, está fraquinho e só precisas de mira? Foda-se. Tchau. Isto é muito, muito, muito fraco para mim. Alguém quer a carne anti-edge? Eu. Oh, Marco. Tens Marco já? Já. Então eu quero. Marca aí. Pega, pega. É tu. Estamos dentro? Não. Não está sentando longe. Quem é que mandou uma smoke? Foste tu, Marco? Yeah. Este cara é sempre o mesmo. Eu já não encontro mira já não sei quanto tempo, meu. Foda-se. Puta desgraça. Encontrei, mas já estou com todos, foda-se. Já estou de volta, já estou de volta. Diga. Soube-te bem? Eu não vou aí, tu disseste, está fixe, está fixe. Não, mas não é, não é. Estão sempre a falar e a estar sempre a tiveram moídos. Eu sou uma confusão do quarto, ninguém percebia nada. Puta que pariu, olha... capotei o meu carro. Eu tenho aqui a... Onde é que está na cara? Eu estou em baixo. Eu também. Mas gosto agora. Pega, pega. Olha, já tenho aqui um flash shader e tudo, pega umas balas. Toma então, olha, tenho aqui a OMP quase equipada. Ah, não, tá, tá tranquilo. Não, eu tenho a capa. Pá, eu já tenho colete nível 3, capacete 2, mochila 2, só preciso agora de da mini. E não precisas do grip? Não, não, não. Pronto, o que é que sabes? Eu só quero a minha menina que já tenho aqui há 4 vezes. Ah, já tens a quatro vezes.
Eu não estava a fazer a luta, a seguir entrei onde ele estava, não encontrei-lhe ao vivo. Ah, tem ali um bug. Quer dizer, faria no bug. Ó, oh, temos o Jeep, meu, eles com o Jeep. Eles levaram o Jeep. Olha, nem esqueci. Não estás procurando com o Jeep? Pode ir. Eu? O meu carro captou. É. Bem, já encontrei uma cara. Vês? Agora precisamos do grip, ficou no MP. Ah, faz mal. Tens mira? Este não, gajo não teve vir aqui à minha casa, meu! Não tenho nada. Ai, Jesus! Caralho! Cara, e dá-te uma coisinha que ficaste com o teu. Coisinha, pua, Deus! Deve ser pouco, velho. É tão bom que o David nem tem espaço. Só tenho mochila 1, meu. Eu acho que... Só encontrei uma 2 agora. Acho que era nesta casa de 2, já vai. Acho que era nice. Ei caralho, só carros. É, foda-se. Daqui, Davy. Daqui o outro pelt. Ui. Estás bem equipado, ó, Pantley. Ui. Olha, cala-te. Ninguém tem uma mira à minha casa. A sério? Onde é que vamos? Não tens. Vocês vão sem nós? Tenho uma vez os dois, queres? Olha, peraí, tens que ir buscá-los. Tens que ir buscá-los. Na casa. Oh, não tem carro. Toma. Oh, Marco. Toma lá. Toma. Quando encontrares outra, tens que me dar. Foda-se. Tenho aqui uma vez os dois para você, então. Tenho uma vez os dois aqui, deste lado. Deste lado do carro. Aqui. Ninguém apanhou. Olha, David. Deve ter ficado 3 a apanhar aqui. Vocês não vão atravessar a milta, pai, não? Ah, isso já está. Olha uma moto ao nosso lado. Uma moto, é. Onde é que ela está? À esquerda. Queria lhe dar um passeio. Não sabes quantos é para essa. Uma moto é a parte de todos. Ainda estou a ouvi-la. O drop está mesmo atrás de nós. Quer dizer, o avião. Presinto que vamos morrer. Está de má condição. Boa ida. Ui! Ah, tchê. Pessoal. Que desgosto. Está querendo até que você tem que ver. Ah, vai, deixa ele aí. Ainda bem que é dentro do azul. Foda-se, por acaso. Pessoal, tem uns gajos SW que saíram do carro e foram para casa. Calma, já vou. Este gajo é maluco, mano. Não, foi sem querer. Eu estava a olhar para cima. A minha tecla é no rato. Eu estava a olhar para cima à procura do drop e carrei nela. Sério, olha, ainda bem que tu disseste para trazer gasolina, faria. O carro ficou sem gasolina. Mas eu vi que o carro estava a ficar sem gasolina, por isso que eu já disse. Ah, que... também. Porque eu não tinha mochila para levar isso. Vamos embora então. Oh, Marco, não consegues foder o pneu do carro deles? Está a descair o carro? Onde é que ele está? Onde é que ele está, baby? 195, a descer. Deixa eu ver se vejo. 195. Os gajos estão. Já vi. É um buggy. Acertei? Acertei? Não. Acertei? Não. Já tenho de ver onde é que está a apontar. Vamos embora. Acertei. Já foi. Bora. Não é fácil acertar, meu. Ou viesse, acertaste por de carne. Não sabe, já é a pontoia. Não sei o quê. Eu tinha que destruir, pá. Eu estava a acertar na jante, foi por isso. É. Eu estava a acertar nos parafusos da jante, meu. Foda-se. Eu acertei em dois.
E eu queria tirar já de fora. Não estou aqui. É para aqui, é? Não. Você já disse, necessidade. Vai já para aqui. Bora. Pelo chip. Troca, que está fazendo zoom. Dois em cada um? Está fazendo zoom, é este. Dois. Então, bora. Mas... está a ficar sem gasolina. Mas chega lá. É. Pensa que me ganha. Não, que nos vivemos à porrada. Não está a surda da equipa. Parte a cerca. Vou carregar nada mais, pá. Onde é que era mesmo, para o vermelho? Yeah. Agora vamos para lá. Ou para vocês? Não. Faço parar encostados, tipo, a uma parede, caso tenha pessoal já lá vindo. A gente tem que fazer um swap team para a casa dentro. Apeta já. Não podes parar o carro no mesmo sítio que cabelos. Tem que um carro azul. Não interessa, vamos entrar. Foda-se, isso é nosso. Ah, então está aqui no muro. Ferreira. Já ouvi. Estão onde? Aí. Inconsciente. Deste lado não conseguia matá-lo. É. Cuidado, deve faltar mais. Pessoal, cuidado com as costas. E vi mesmo o rente. Dentro da casa, já vi um. É, dentro da casa. Faltavas. Acertei-lhe um tiro de cá, ok, na cara da nossa. Boa. Isto é que é joguinho aqui, pá, meu. Vai ver minhas assistências são maiores que aqueles. Fala qual a casa. Já foi. É branco, frente. 165. Eu vi um vidro a partir, aí. Ainda falta não. Será que ele está dentro da casa também? Ah, está dentro da branca outra vez. Eu vi outro vidro a partir. E disparei para lá. Fui eu que disparei, fui eu. Ai, foda-se, assustei. É. Estão aqui, eu estou a ouvi-los. Eles podem querer saltar o muro. Vê se vê, Fox. Tens uma automática ou mano? Não. Eu não tenho, meu. Eu não quero entrar porque eu não tenho. Eu vou aí. Estou vendo se eles vão saltar. Levi, sem barulho, Levi. Agora não, queres mandar smoke. Eu vou mandar a granada para ali para cima. Mano, eu vou ficar a ver mais afastado. Para ver se é isto. Manda a chave. Não sei. Falta mais um. Espera. Ele levantou um amigo. Vamos entrar os dois. Não o mate. Está aqui. Já ouvi. Boa, cara. É nosso ou não é nosso, caralho? Quem é que manda aqui? Somos de nós, foda-se, está a brincar com esta merda aqui. Deixa eu pensar que é que me roubou que para aceitar? Fui eu, Marco. Peguei no nível 3 que estava aí. Tem aqui um grip, ainda queres um grip ou na cata? Yeah. Tem aqui um. Eu levo. Ai. Tem aqui uma Scarel também. Eu vou pegar na Scarel então. Já apanhei. Eu vou pegar na Scarel. Tem aqui um grip. Vocês têm a parte de trás da M4? Não. Não. Aquele gajo lá fora levou loot? Não, lá fora não. Foda-se. Por mim não. Foda-se. Eu já estou a mamar as coisas. Tem uma ou quatro vezes. Eu quero. Tem uma ou quatro vezes? Eu vou atrapar. Já tinha. Queres-me muito vezes também. Olha, tem aqui. Quero. Vai, cuidado, pessoal. Para não ver, para um guarda ser surpreendido. Tem aqui uma mochila nível 2. 556, balas. Vocês dropem-me algumas. Marco, Nakata, se vieres aqui, tem quase 200. Tem? Já vou aí. Eu preciso curar, pessoal. Cura? Tenho 4 medikits. Eu tenho 3 first aids, 3 boosters. Eu preciso de kits, não tenho nenhum. É do outro. Pessoal, onde é que o outro morreu? O outro fora?
Na cá, tem aqui um grip, olha. Precisas mais balas? Yeah. Anda aqui, anda aqui. Ai! Chega a ti. Olha, anda aqui na carta, não sei se tens a mini, tem aqui um coisa para a mini. Ah, como usou assim um... Ah, não tenho. Level 2. O que é que tu queres? Tens SKPS, Tibi? Tenho. Tens o carregador já? Tenho. Agarrei mais combustível. Onde é que está o Fox? Fox, tu quantos first aid tens? Zero. Mochila nível 2, já têm em vocês? Eu tenho. Tens dois, Fox? Tenho dois. Pega. Apanha bandits também, já. Estas quatro às vezes arrasco. Que entrada que nós temos aqui, a pitar e o caralho mesmo. Mesmo a tipo a Royals. Ah, meu, nós temos que entrar assim. É. Temos é que bazar já. Oh, Davi, estás aqui em cima ou onde é que tu estás? Eu para mim ia para ali. Davi, anda aqui. No nosso carro. Então vejo. Ah pá, a capa é uma merda, mas que a 4 vezes. Eu mandei 2 tiros na cabeça do outro gajo, estava na janela. Sim, sim. Para... individual ela é boa. Tem aqui outra 4 vezes no chão, meu. Já. Yeah. Tem, a gente roubou. Pessoal, vamos de carro para o amarelo. Vá-se fazer a mesma tática outra vez, pessoal. Ok. Dois carros. Prontos. Desta vez não vai resultar. O Marco está tá a conduzir, meu. Ele está a conduzir. Vamos ao drop. Vamos ao drop. Tem lá gajos, tá. Mas vamos. O que é que é drop, mano? Smokes, eu tenho smokes. Eu não tenho nenhuma. Eu vou mandar smokes. Passa com o carro lá perto que eu meto os smokes. Marco, vais tu ao drop que eu não tenho espaço. Já pego no carro. Vai lá. Rápido. Anda rápido, estamos lá tiros. E outra? Já estou. Bora, vamos embora. Quem é que apanhaste? Querem parar aqui, é? Não. Segue. Quem é que apanhaste? Aí para cima. Eu tenho aqui um scope, se precisares. Não vais para aí. Tem que me desviar, eles estão nestas casas aqui à frente, caralho. Não, você aqui está bom. Queres o scope ou conseguiste tirá-lo? Temos gajo à direita e à esquerda, Anacat. É de cima, sai daí! Já vi. Oh, é dos dois lados. Oh, vamos, caralho. Não te vejo separado aqui. Abre a porta, então! Abre a porta! Oh. Eu morri porque esse gajo chama a porta, meu. Já fomos. Na cá, estamos a jogar juntos os dois. É. Como é que nós estamos aqui no círculo? Pessoal, olhem para o Marco, ele está a precisar de ajuda, olhem para ele, todos vocês têm scopes. Espera. Não vês? Tu é pessoal, não é? Não, olha, Vitor, estás a jogar para o Marco. Estou nada, meu. Dentro daquela casa é o Marco. Mas estava lá um gajo. Matei. Desse pessoal aqui nestas casas em baixo, Fox. Vamos lá buscá-lo? Eu morri dessas casas. Eu estou a ver. Já vi um gajo a passar ali. Eu vou furar um pneu deles. É de cima outra vez. Já furei os pneus dos jeep deles. Queres boleia, Marco? Tem gente aqui, David. Nós temos gente aqui a não saber, ou na cat? Tem. Eles vão subir para aqui, mano. Ele está aí para ti, meta automática. Boa. Vamos buscar, vamos com o Marco? Ai meu, de cima outra vez. Ai, mas tens que vir mesmo. Já não me deixa tempo. Já não vou tempo? Se o gajo for inteligente, ele mata o Marco, não sei. Já sei. Não dá para outro, está muito longe. Vamos separar daqui. Bom, se estás a ver estas casas que marquei vermelho, eu vi pessoal lá, eles são capazes de querer subir. Só os gajos que disparam contra mim também. As gajos da casa ainda estão a disparar-me, como é que eles conseguem ver? Foda-se. Essa panela salvou-te. Nakata, beija aí em frente e beija as costas. Tá bem. Vai lá agora com a panela que aí não caiu. Como é que eles conseguem ver dali, meu?
Estão a ouvir balas daqui, meu. Pois é. Vou ver. Olha, o azul vai fechar. Vai ver gajo a correr aqui, de certeza absoluta. Não vai aí, Nakata. Aí eu não marco, está, não tem mais ninguém. Não, mas tinha ali embaixo, onde eu estou a olhar agora. Ah, agora sim, sim. Foi esses gajos que nos mataram, a mim e ao Marco. Eu não sabia... Eu pensava que tinha visto onde eles tinham eles. Um carro aí? Carro do malote, Fox. Tem mais. Vamos esperar para ver a agenda dele. Tem gajo aqui? Já vi? Já estou aí, por aí? Mandei a chave. Está no chão. Não mate, Nakata. Só não tem metade da equipa. Tá, ele estava. Deixa eu matar agora. Boa. Eu tenho outro na árvore. Não, dois mortos. Está nada, está vivo. Vou ver agora. Falta mais um. Onde aí? Eu morto, está aí. Na segunda, é de baixo. Não, é o outro direito. Mas, não, para a esquerda. Na segunda. É, esse é. Não estava a ver bem de onde. Ah, boa. Dá-me cover. Anda. Então, os partimos a meio, pá. Apanhaste, fizeste luto nos gajos? Não. Eu vou fazer, temos um minuto. Vai lá. Toda a banda. Toda a banda. Vou ver se tem granadas para nós. Quatro first aids, granadas. Dois first aids, Vivi. Então, first aids está no fim do vacinal. É, eu já doei. Mais sete first aids, três bolsas. Tem aqui boa da merda, mano. Pessoal, vocês vão tender para a direita, para o cerco. Se vocês forem direitinhos. Para vocês ou para a esquerda vão me sujar, está o campo aberto. Foda-se. Olha na carta. Yeah. Fox, eu já tenho first aid para ti. Anda. E tem que achar a nossa direita, a nossa esquerda, Fox. Eu vim acho com surpresa. Vamos já direito para a zona. Tu tens vidas? Tenho pega. Duas. Pega. Pega três. 10 segundos. E um buster. Bora. Aqui, olha. Bora. E tinha gajo à nossa esquerda, já vou. Se foda. Vamos à direita. Yep. Isso vai doer. Yeah, cool. Se vês alguém, pá, olha, seja o que diz que seja. Vamos ali por cima. Yeah, bora. Era o mesmo. Vai ver gás das costas. Tenho a certeza que vai ter gás nas costas. Que era um gajo de supressor que eu vi. Isso foi o gajo do colar que tu veste. Foda-se. Ih, que puta da casa. É lá na cidade. Cobram-se na casa pela, para a cidade. É. E olhem para a esquerda, já sabes que tem lá um gajo. Já vi um gajo, na esquina da casa, do lado direito. Pera, casa. Tenho que curar. E aí, yeah, também eu. Vai se curar primeiro e então a gente já faz aqui um engage. Ele ouve de certeza, a gente. Ele ouve de certeza. Marco, tenta por entre o pessoal. Eu tento dar ouvir também. Ele estava do lado direito da casa. Ok? Calma, David, não me mates. Preocupa-te com os outros. Está adiante. Tens granadas? Está sur, já. Manda a granada. Recua, David, olha a granada no chão. Recua. Ih, Jesus, olha onde ela estourou. Está tudo morto. Vocês têm a ser. Fechinhas, não dá para chegar a porta. Ei, manos, foda-se. Isso é um gajo. Suppressor aqui à nossa frente, deve ser na cidade, não sei. É na cidade. Marco, tu viste?
Ele estava naquela casa. Não, da esquerda, esquerda. Esquerda. É, ele estava aí na rua. Não saias. Ai. Tenta por aí deixar, pessoal, Marco, outra vez. Só mesmo para ver. Tá aí close. Matei. Tá. Falta 3 gajos. Tem gajos que vão vir a correr para aqui, Fox. São 2 equipas. Era o que eu ia dizer, Nakata, por isso tem 1 gajo. Tem. Vou acertar-lhe. Falta 1. São 2 equipas que só tinha. Tem cuidado. Yeah, eu vi. Há um gajo está na casa laranja. Esperem. Deixem eles matar-se um ao outro. Quando? Eles vão ter de ir para vocês, para Campo Aberto, por isso só tentem olhar para eles. Mete a terceira pessoa, na cá, mete a terceira pessoa e encosta-te ao muro. Tá bem, eu vou pôr o vídeo enquanto vocês tentem ver. É. E aí eles vão ter de sair, exato. E a gente cá já está mesmo bué de perto. Estás perto e tá... levanta mais um bocado, senão dá para ver o chão. E o gajo ainda está na casa laranja. Ele é capaz de sair pela porta que eu... E para a porta de cá. Calma. Levanta a câmera só um bocadinho, Marco. Quem está a mandar granadas? Eu te vi. Não, outro lado. Sim? Não, tipo... Pode... Assim, deixa estar assim. É assim. Eles estão-se a matar, Fox. E a gente... E a seguir o gajo vai correr para a campo aberto. Meu, eles vão morrer os dois para a zona. Não te mexes. 20 segundos. Mete full bust. Não dá mais. Ok, eu também só tenho azar. Nós também não estamos dentro da zona, atenção. Eu vou ter que fazer. Tu tens tempo porque a zona daqui é mais curta, ou seja, vai demorar mais tempo a chegar ao branco. O gajo está na casa ainda. Não disparem. Eles vão se matar. Olha, ele está na porta cá em baixo, não está a ver o bug? Está na porta, na porta laranja. Nakata, na porta laranja. Eu vi o bug da arma dele fora da porta, olha via. Está bem. Ele está no ser. Está ali, lado direito, Nakata, lado direito. Lá de fora. Mais à direita. Matei. Boa. Aí está! Três frangos, dois? Gigi! What the fuck? Então isso que eu estava a ver o gajo, deve ser outra casa laranja que estavas a dizer. Não, tinha um aqui e tinha outro a correr fora, só que tu estavas a meter o scope aí e não estavas a ver ele a correr. 6 quilos, meus amigos! Ah, mas sim, até ganhamos. E eu e o Nakata agora no fim jogámos bem. Jogámos bem, foda-se. Ui, isto canta a leção americana! Isto americano é que está a dar. É o que está a dar, cara. É por isso que eles matam tanto. Vou tomar um cafezinho. Vamos tomar um cafezinho? 5 minutos. Bora. Nossa senhora, isto é tudo uma maravilha. 3 frangos, foda-se, isto é recorde, caralho. Para mim é. Aliás, não, eu fiz 3, E a cena de 2 seguidos nunca fiz também. Já ganhei 2 num dia, mas 2 seguidos não. Isso também não é. Foda. Eu estava ficando preocupado quando o Faria foi para aquele lado. Ui. Faz mal, vocês ganharam. É isso, pá. Uns morrem, os outros vão e fodem tudo, pá. Você não acha que eles caem bem? Tinha aqui para a leitura, estava nas causas. Depois tinha os gajos em cima da colônia, onde estavam. Ele cheio hoje. Foda-se. E com os dois lados todos fracos, não é? Já fiz. Temos bem. É. Vou fazer uma sangue também. Eu vou ir à cozinha para ver qualquer coisa. Já volto. Não, ainda demora muito, tipo 5, 10 minutos no máximo. 5 minutos, sim. Já.
então, como é que é? Estão aí vocês? Eu acho que o título vou pôr nos bits. Quê? Eu ia escrever 3 frangos num dia, mas não vou esperar que nós não vamos ganhar mais.